Agenda anal, oferecimento Cancun Biquines. Telefone 34 3242 4034. Olá pessoal, eu sou Rafael Vinícius e nossa agenda cultural começa agora. A história milenar da tatuagem é o tema da exposição Arte na Pele, aberta no Memorial da América Latina em São Paulo, no Espaço Gabriel Garcia Marques. O objetivo da mostra é apresentar a origem e a evolução da arte de ornamentar o corpo humano, presente desde os tempos mais remotos da história. O visitante irá embarcar por esta viagem através de um cenário composto de quadros, vídeos e imagens. Um dos destaques é o trabalho do dinamarquês Luke Tatu. Um ex-marinheiro que chegou ao Brasil em 1959 e foi o percursor da tatuagem profissional no país. A entrada é gratuita e a exposição vai até dia 16 de outubro. Em Belo Horizonte, de hoje a domingo, tem mais uma edição do Festival Transborda, com entrada gratuita. O evento traz diversas atrações nacionais e internacionais da música independente. Mais de 30 bandas e artistas passarão pelo Viaduto Santa Teresa e pelo baixo Centro Cultural. Em edições anteriores, o Festival Transborda recebeu nomes como Criolo, Júpiter Maçã e Benegão. Dentro da programação também tem rodadas de negócios, palestras e shows que integram o projeto Música Mundo, que reúne profissionais do cenário cultural. Informações sobre a programação você confere na página do evento no Facebook. Um clássico dos cinemas vai para os palcos. O Teatro Bradesco recebe o tão esperado musical Ghost. O espetáculo é baseado no filme norte-americano Ghost: Do Outro Lado da Vida, lançado em 1990. Nem mesmo a morte é capaz de separar o casal Sam e Molly. O espírito de Sam descobre a verdade por trás de seu assassinato e busca a ajuda de uma vidente para salvar a sua amada que corre perigo. O espetáculo já passou por diversos países e fica em cartaz no Brasil até dezembro. Mais informações no site teatrobradesco.com.br. O cinema independente domina a tela do Cine SESC a partir de quinta-feira em São Paulo. É o Indie Festival 2016. A proposta é exibir filmes que não são conhecidos pelo grande público, com produções brasileiras e estrangeiras. Nesta edição, serão exibidos 33 filmes, dentre eles, quatro de longas clássicos. Um deles é Blow Up depois daquele beijo do cineasta italiano Michelangelo Antonioni, os ingressos custam R$12 inteira e podem ser adquiridos na bilheteria do Cine SESC. A programação completa está no site www.indiefestival.com.br/barra2016. A cidade de Sacavém, localizada a poucos quilômetros de Lisboa, vai ser palco do Festival da Cerveja Artesanal. Vários produtores de cerveja, oriundos de todo o país, estarão presentes. A iniciativa tem como objetivo valorizar o mercado da cerveja artesanal, além de incentivar o turismo da região e explorar o potencial de novas produções. O evento começa quinta e vai até domingo. A entrada é gratuita. Eu fico por aqui. Lembrando: se você tiver algum evento interessante, nos envie as informações por e-mail. Para o nosso e-mail, tipsnewsupnow.com. Um grande abraço, boa semana para vocês!